Ajeitando a minha cozinha. Bom, se você não viu a parte 1, vai correndo lá no meu perfil, né, no meu canal. Bom, sem querer, na verdade, eu não queria fazer parte 2, mas eu tive que fazer porque sem querer eu apertei no botão de desligar o telefone e daí desligou a câmera, né? Bom, vou tirar essas coisas que não fazem parte, ó. Eita, como é que vai mostrar aqui? Deixa eu ajeitar aqui. Pronto, eu apertei 2 vezes no negócio de pausar. Daí pausou 2 vezes. Ó, isso daqui tudo não faz parte da luz. Faz. A gente não para em pé mesmo. Deixa eu pegar. Tira esse fio pra baixo, né? E aí eles ficam. Bom, daqui da geladeirinha só. Agora, gente, eu vou estar ajeitando aqui, ó. Deixa eu deixar vocês aqui. Esse armarinho aqui que tem coisa da geladeira também aqui dentro. Ó, esse daqui é da geladeira. Esse daqui também é da geladeira. Isso aqui. Que eu já guardei. Eu ia mostrar pra vocês, só que eu esqueci. Deixa eu pegar e ajeitar essas coisas aqui, né? O negócio. Gente, tá uma bagunça, então eu acho que vai ter que fazer parte 3 ainda. Porque, gente do céu, tá muito bagunçado. Sério, olha, tem coisa separada aqui, ó. Depois eu ajeito, né, gente? Vou colocar aqui. Gente, esses pacotinhos que são assim, ó, meio pequeno, meio grande, são médios, eu deixo tudo num cantinho. Tem esses pacotinhos que são meio grandes, são de comida, né? São comida saudáveis. Eu deixei no outro canto. Ó, esse daqui. E os pequenininhos, gente, os que são meio pequenininhos, eu deixo tudo aqui nesse cantinho. Ó, tipo, esse daqui, esse. Vou colocar mais pra cá. Ó, tipo, esse. Esse daqui são pequenininhos, daí eu deixo tudo aqui nesse cantinho. Tô ajeitando aqui. E daí esse daqui que é grande, eu deixo aqui atrás do arroz. Esse daqui também que é grande, eu deixo aqui atrás. Ai, nossa, caiu um pãozinho aqui, ó. Aqui também caiu a minha coisa de frango aqui. Então esse papel não. Aqui, ó, coxinha de frango. Vamos aí, coxinha de frango. Ai. Esses daqui aqui. Esse daqui também aqui. Eu tenho bem pouquinha comidinha, né? Mas olhando de longe parece que tem bastante. Quando eu tenho que ajeitar tudo, fica bastante coisa. E quando não tem que ajeitar, não. Bom, gente, agora eu vou ajeitar as coisinhas do congelador que estavam aqui, né? Na geladeira. Franguinho, picolé de milho e lasanha. Bom, agora eu vou ajeitar essas outras coisas aqui na friteira. Aqui. Tô colocando errado ali já. As coisas grandes ficam aqui, as coisas pequenininhas ficam aqui. Abacaxi, banana é grandinho. Esse abacate aqui não é grande, mas eu deixo aqui porque na vida real é grandinha, né? Ó, daí sobrou essas coisinhas aqui que vocês já sabem onde é que fica, né? Não é aqui. É aqui, ó, gente. E esses pãozinhos, essas coisinhas aqui, eu deixo aqui dentro. Essa porta fica caindo, por isso que eu fico fazendo assim, tá? Porque eu fico fazendo assim, a porta não cair, daí fica assim, ó. Né? Mas, ó, ajeitei. E, bom, gente, tá ajeitado. Não tá tudo bem ajeitado. Eu vou ajeitar aqui essas coisinhas aqui, né? Ele pegou e tirou tudo pra poder colocar aqui. Ainda bem que ele não pegou e não perdeu minhas coisinhas. Mas ele arrastou tudo, tirou tudo fora do lugar. Deixa eu ajeitar aqui.
aqui. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado desse meu vídeo e tchau!